O Trilhas da Democracia dá continuidade a uma série de quatro programas intitulada Por Ação ou Omissão: Quem são os golpistas de 8 de janeiro? No programa de hoje, que está sendo gravado na quinta-feira, dia 19 de janeiro, eu tenho o prazer de receber, a fim de discutir o papel das Forças Armadas no 8 de janeiro, o professor titular sênior de Ciência Política da Universidade Federal de São Carlos, João Roberto Martins Filho, e o coronel do Exército na Reserva, Marcelo Pimentel. Marcelo, João Roberto, sejam muito bem-vindos ao Trilhas da Democracia. Pela segunda vez, nós nos reunimos em julho do ano passado com duas entrevistas avulsas. Nos reunimos aqui nesse início de ano para voltar a discutir as Forças Armadas. Seja muito bem-vindo, Marcelo. Obrigado, Marco. Um prazer estar aqui mais uma vez conversando com você, especialmente com o professor João Roberto, que foi a pessoa que me concedeu a oportunidade em 2020, né, professor, de participar de uma obra muito importante, denominada Os Militares e a Crise Brasileira, que se materializa e se materializou no dia 8 de janeiro. Obrigado, João, aqui de público por aquela oportunidade. É um prazer estar debatendo contigo sobre isso. Seja muito bem-vindo, João Roberto, também. Muito obrigado, também é um prazer. A gente está aqui na mesma fronteira, eu e o Marcelo, o Piero, e todos os outros, né? Principalmente num objetivo que é fazer os militares perceberem que essa participação na política é prejudicial também a eles, né? Eu convidaria vocês a fazerem uma primeira reflexão de caráter introdutório, situando o papel das Forças Armadas de 2016, do tristemente famoso Twitter do general Vilas Boas, né, quando da votação do habeas corpus do ex-presidente Lula, passando pelos 4 anos do governo Jair Bolsonaro até as vésperas do fatídico 8 de janeiro. Por favor, Marcelo, pode dar início a essa introdução. É um desafio, né, Marco, fazer essa retrospectiva aqui diante de um historiador, até porque, como são 7 anos de 2016 até 2023, certamente o olhar do historiador é muito importante para explicar o que aconteceu, para que a gente possa colher ensinamentos práticos para não repetir, nem como tragédia, nem como farsa, aquilo que nós vivemos como experiência, né? Então, desde 2016, Marco, até o dia 8 de janeiro de 2023, é possível, aliás, não dá para evitar de ver personagens militares das cúpulas hierárquicas como protagonistas desses eventos. Desde os atos preparatórios do próprio processo do impeachment, né, com conversas aparentemente não autorizadas pela comandante suprema, do comandante do Exército, do seu chefe do Estado-Maior, general Vilas Boas, general Etchegoyen, com o vice-presidente de então, numa espécie de viabilização do impeachment, que se materializou na própria montagem do governo do presidente Temer, que radicalizou a presença militar em áreas estratégicas da política, especialmente na área de inteligência e no próprio núcleo político do governo. O processo do fenômeno eleitoral, que é inegável, de Bolsonaro, da chapa Bolsonaro-Mourão, os 4 anos de governo em que as cúpulas hierárquicas das Forças Armadas, especialmente lideradas por aquelas formadas na AMAN nos anos 70, promoveram a ocupação de cabeça, tronco, membros, entranhas e alma da máquina governamental do Estado, e governaram de fato o Brasil exatamente com a alma militar, a alma desta geração, seu pensamento e a sua prática. E os eventos de 8 de janeiro, para chegar ao ponto mais importante, mais conjuntural, e para mim é um motivo de tristeza, não há como não ver, sob qualquer ponto de vista que se observe o fenômeno, a participação protagonista e causal de, mais uma vez, generais e coronéis do Exército, da Marinha e da Aeronáutica, né?
tanto dos atos do, do Palácio do Planalto, em que houve uma aparente falha de segurança do batalhão da Guarda Presidencial, até a existência por 70 dias de manifestações políticas em áreas militares de fronte a quartéis generais, Brasil afora, mas especificamente essa do QG do Exército, que se transformaram em acampamentos de pessoas completamente desvairadas, né, e pode-se dizer com pretensões golpistas. Né, então se vê lá desde discurso de general nativa, de tweet de ex-comandante do Exército, de presença de militares, coronéis e generais, reforçando aquela população, aquela parcela da população que lá estava, de que havia uma possibilidade de uma intervenção, alguma espécie de intervenção extraconstitucional, extralegal, de Forças Armadas. E a própria nota do dia 11 de novembro de 2022, em que os comandantes das forças fizeram uma manifestação ao povo e às instituições, fazendo a menção a poder moderador, fazendo uma hermenêutica da legislação que regula as manifestações e concluindo que elas eram legítimas. E, a partir daí, se intensificaram. Então, infelizmente, é inegável o protagonismo da cúpula hierárquica das Forças Armadas. E eu aproveito para dizer que, devia ter dito antes, que todas as minhas opiniões aqui, as manifestações de pensamento, de natureza política, ideológica, filosófica e de interesse público, na condição de oficial da reserva, estão amparadas pela Lei 7.524. E as vezes em que eu mencionar pessoas ou grupos, será sempre no sentido da sua ação política. E o que me move é exatamente a minha contrariedade intelectual em relação a essa nova versão do protagonismo político de cúpulas hierárquicas, porque reputo como anacrônico, indevido, impróprio, anti-histórico e manifestado, às vezes, de forma ilegal. Então, é assim que eu vejo, num painel muito singelo e simplório até, esse fator militar nos últimos 7 anos no cenário político nacional. Marco. João Alberto, se você pudesse indicar alguns momentos de inflexão que marcam desvios de rota ou aprofundamento de tendências desses anos que se iniciam em 2016. Quais seriam esses pontos de inflexão? Por favor, João Alberto. Bom, então, eu acho que depois eu também vou procurar desenvolver os outros períodos, que seria a campanha em 2018, a participação no governo durante 4 anos, e esse, vamos dizer, colapso que vai acontecer aí, quando Bolsonaro, de repente, deixa os seus seguidores completamente atônitos e até os militares irritados, porque ele desapareceu da cena e o presidente parece que passou a ser o Lula com 2 meses de antecedência. Depois ele foge do país. Mas aí, veja bem, Marco, a questão é a seguinte, fazendo uma pesquisa sobre a trajetória do general Mourão, que eu acho importante recuperar essas coisas, eu penso numa coisa mais geral. Quando você pensa em qualquer momento de intromissão das Forças Armadas no processo político brasileiro, é mais fácil você pesquisar o momento que eles vêm à luz do que o momento que eles estavam fazendo a conspiração. Há vários aspectos da conspiração que levou ao golpe de 64 que ainda são desconhecidos e pode ser que fiquem assim para sempre. Por exemplo, como foi feita a articulação com os Estados Unidos? No caso do golpe de 64, o que menos nós sabemos é sobre a articulação desses oficiais, a maioria de informação que geraram o grupo castelista, que eram mais orgânicos, né? Que era quem fazia a articulação com os Estados Unidos, nós sabemos pouco. Sobre o pessoal que veio para baixo, aí tem um livro do Jaime Portela, que foi chefe da Casa Militar do presidente Costa e Silva, que é um livro enorme chamado A Revolução e o Governo Costa e Silva, onde ele descreve todo o que a esquerda chamaria de o trabalho de base, os tarefeiros. Né? E depois brilham os generais, mas tinha muita gente ali fazendo coisa pelo Brasil inteiro. Mas o interessante, Marco, é o seguinte... Se eu tomar mais tempo para falar, depois eu cedo prazerosamente o tempo para o Marcelo. Eu sou daqueles que acham que a gente deve dividir o tempo de forma equânime. Você falou 2016. A primeira evidência que nós temos, que já é bastante conhecida, é a presença do Bolsonaro na formatura da Academia Militar de Agulhas Negras,
em novembro de 2014, com Dilma já reeleita, um mês antes da divulgação do relatório final da Comissão Nacional da Verdade. Nós temos esse momento e depois nós não temos mais nada, praticamente mais nada, até chegar em 2018. Então vamos ver agora o que eu encontrei com a ajuda do Vieiro e com coisas que conversei com o Marcelo e assim por diante. Depois desse episódio de novembro de 2014, já nesse mesmo ano, antes desse episódio, já houve uma palestra do general Mourão, se não me engano, no regimento de cavalaria em Porto Alegre, onde ele comandava o Comando Sul, aonde um jornalista ao qual vou me referir em seguida pergunta para ele o que foi aquela coisa, aquele momento emocionante, muito forte, em que o senhor gritou que venham, e todos aqueles militares gritaram não passarão. E aí ele explicou, isso aconteceu, já tem a data, eu depois posso ver a data aqui, mas isso aconteceu em 2014, tá? Muito bem, em agosto de 2015, o general Mourão dá uma entrevista para a TV Pampa, muito diplomática, onde ele explica praticamente a visão dele, mas toda pergunta mais sensível ele responde diplomaticamente. Ah, os políticos são não sei o quê, mas eu conheço muitos políticos bons, etc. Isso que era um evento público. Acontece que logo em seguida, 30 dias depois, um mês depois, ele vai falar no CPOR, eu acho que no CPOR ele não sabia, achou que era um evento fechado. Tá? Em um mês de diferença, ele ali fala na convocação de uma luta patriótica e ele também fala contra a Dilma Rousseff. Isso gerou uma celeuma e essa celeuma foi resolvida com a substituição dele, mas não com a punição dele, como fala exatamente isso no depoimento dele ao Celso Castro, o general Vilas Boas. Na verdade, toda a imprensa deu que ele foi afastado, punido, exonerado, quando, na verdade, ele não estava como mesmo o Marcelo sabe muito bem. Nós estávamos aí em setembro e estava previsto que ele saísse em março, abril, do comando, né? O que era normal. O que acontece? A imprensa noticia que ele foi exonerado, punido, etc., mas ele fica no comando até a posse do novo comandante, que era o general Pujol, e ele passa a ocupar o cargo do general Pujol. Houve uma movimentação. E não houve realmente qualquer tipo de vamos dizer, rebaixamento dele. Bom, acontece, aqui, primeira mão, no Trilhas da Democracia, que no dia 26 de janeiro ocorre finalmente a passagem do comando. Mourão passa o comando para Pujol. Quem estava presente nessa passagem de comando? O capitão Bolsonaro. Tá? Portanto, não era mais cadetes que nós estamos falando agora, ou aspirantes, nós estamos falando de generais, do mais alto coturno, né? Que tinham comando de grandes áreas. Depois disso, nós damos um salto, mas eu tenho certeza que ele continuou falando dentro dos quartéis. A gente até percebe que os PowerPoints são sempre os mesmos, mas vão ficando cada vez mais incrementados. E ele também vai pegando uma experiência de falar. No dia 20 de setembro de 2017, já sob o Temer, ele faz uma palestra na maçonaria, onde ele faz praticamente propõe que por múltiplas sucessivas aproximações vai chegar uma hora que pode ser que seja necessário um golpe de Estado. E ele repete isso no Clube do Exército em dezembro de 2017. Também depois, em maio de 2018, quando ele já tinha sido escolhido vice do Bolsonaro. Essa sequência de eventos que tem algumas novidades, porque a presença dele na passagem de comando do Mourão para o Pujol, o jornal do Rio Grande do Sul, se não me engano, Zero Hora, noticiou assim, uma foto, Bolsonaro abraçando o Pujol, isso a gente perdeu, a gente não sabia, e embaixo, entre tantos ombros estrelados, quem chamou mais atenção e foi mais festejado
foi um capitão. Acho que eu posso parar por aí, nós chegamos já em 2018, e depois eu posso dar uma visão sobre o que eu acho que aconteceu no governo do Bolsonaro. Eu queria fazer uma nova pergunta a vocês dois, já tratando dos acontecimentos de 8 de janeiro e as suas repercussões. Se vocês quiserem fazer algum tipo de referência àquilo que aconteceu no dia 8 de janeiro, por favor, fiquem inteiramente à vontade. Mas o meu propósito é já analisar as possíveis repercussões, os encaminhamentos a serem dados pelo governo, de maneira mais ampla, pelas instituições do Estado brasileiro. Acaba de ser noticiado na Folha de São Paulo um trecho de uma palestra do ex-ministro, ex-presidente do STF, ex-senador Nelson Jobim, ex-ministro da Defesa, né? Em que Jobim afirma que é preciso agir com sapiência e clareza ao tratar do incidente do dia 8. Abre aspas, nós temos que saber ter tolerância. Se o governo e os democratas começarem a agir com uma retaliação generalizada, vamos ter uma radicalização. E aí isso fortalece o Bolsonaro. E mais ainda, né, para encerrar, ele afirma que radicalizar não adianta, nós precisamos superar. Hoje, na Folha de São Paulo, na mesma Folha de São Paulo, o professor de Direito Constitucional da USP, Conrado Rubner Mendes, escreveu um artigo, eu gostaria, digamos, nas antípodas do que acaba de afirmar o ex-ministro Nelson Jobim, acaba de defender, e aqui faço a leitura, né, dos dois últimos parágrafos, abre aspas, punir militares individualmente envolvidos no atentado de 8 de janeiro seria passo importante, sem anistia, mas não reformar as Forças Armadas e as relações civil-militares é uma outra forma de anistia, e mais grave. Abriu-se rara oportunidade de trazer a instituição mais covarde do Estado brasileiro para a democracia. Se não agora, quando? Marcelo, a minha pergunta se divide em duas partes, né? Primeiro, quais são as tuas expectativas em relação à punição dos militares envolvidos no 8 de janeiro e também outros crimes praticados durante o governo Bolsonaro? E a segunda é... O que seria, no que consistiria uma reforma das Forças Armadas, né, das relações entre civis e militares? O que precisaria ser reformado, quais seriam os elementos fundamentais dessa reforma, e se, na verdade, não seria suficiente fazer cumprir a Constituição Federal de 1988. Por favor, Marcelo. Bom, Marco, é um tema complexo esse, né? E é um desafio responder isso. Primeiro, expectativa de punição em relação a quê? Por exemplo, nós tivemos uma CPI da Covid que mobilizou o país inteiro durante praticamente um ano. Apresentou um relatório circunstanciado, com indícios de prova, e não houve, e havia naquele relatório, eu acho que uns 10 militares, dentre generais e coronéis, com um suporte probatório de indícios, né, muito fortes, e não deu nada. Não houve a mobilização das autoridades para aprofundar o relatório da CPI. E ali é uma marca muito clara de uma ação militar sobre a saúde. Na minha visão, e desde aquela ocasião, já dizia que imprópria. Porque um general na ativa, autorizado pelo mesmo general Leal Pujol, que o professor João citou,
naquele evento de 2017, 2016, e suportado pelo seu alto comando, cujos generais, em grande parte, continuam no alto comando, autorizou que generais na ativa exercessem cargos políticos para os quais não tinham vocação nem propriedade. Então, eu tenho uma expectativa muito baixa. E já que você citou os dois artigos meio que antagônicos do professor Conrado e do ministro Nelson Jobim, eu concordo e discordo de ambos. Não podemos chegar a um ponto de uma generalização completa, evidentemente, em relação ao que aconteceu, né? E também não podemos chegar ao ponto de falar em não ter anistia. Anistia em relação a quê? A gente precisa definir que objeto nós estamos considerando para aplicar esses conceitos de anistia, de punição, de revanchismo. Então, eu concordo que o ministro Jobim tem que tratar os eventos do dia 8 com muita serenidade e sapiência, como para lidar com este problema, este problemão que foi construído durante esses últimos 10 anos da politização excessiva dos militares, das Forças Armadas, com muita sapiência e sabedoria. E a melhor forma de lidar com isto é não mexendo nos pilares das instituições. Pelo contrário, os reforçando hierarquia e disciplina e a questão do exemplo e do seguimento da lei. Por exemplo, diversos itens, diversos dispositivos do Estatuto dos Militares, a Lei 6.880, que foi gerada na própria ditadura, que tinha a finalidade de separar os etos militares da política para não haver mais a imbricação dos dois universos. Produto da ala castelista, João Roberto, de fazer essa reforma, né, de modo a criar condições para não haver mais a política dentro do quartel, a própria reforma das promoções no início do governo Castelo Branco, e o Estatuto dos Militares regula como o militar deve atuar politicamente quando quer ser militante político, quando quer sair do palco lá de baixo de garantia dos poderes constitucionais e fazer a luta política. Isso foi desrespeitado e eu fico aqui careca de repetir. Aliás, não sei se fica careca de repetir, rouco, né? De repetir que não pode um militar na inatividade, na sua atividade política, ou quando ocupa um cargo civil, usar a designação hierárquica. São coisas que parecem simples para vocês, mas para o militar é muito importante. Então, expectativa de punição, quem tem que dizer o que aconteceu no dia 8 de janeiro são as autoridades, de acordo com o devido processo legal. O governo do presidente Lula sabe muito bem os defeitos e os efeitos, aliás, dos defeitos processuais. O presidente Lula é vítima de um defeito processual, tanto técnico quanto ético. Então, não se pode usar o erro anterior para, né, reiterar erros que não vai resolver o problema. E com relação à reforma das Forças Armadas, sendo bem específico, não se reforma uma instituição militarizada que não seja de cima para baixo. Mas não se pode esquecer que os que estão em cima hoje já estiveram embaixo 40, 30 anos atrás. Os que estão hoje embaixo, daqui a 30, 40 anos, estarão em cima. Então, nós temos que, ao mesmo tempo que mexer na cabeça, tanto na cabeça literal de quem comanda, quanto na cabeça das pessoas que exercem o comando, mas nós temos que abrir e flexibilizar a entrada de brasileiros para defender a pátria, como oficial do Exército, da Marinha, da Força Aérea. Nós temos que repensar se temos que manter ainda uma única academia militar, localizada em Resende, Academia Militar das Agulhas Negras, que tecnicamente é excepcional. Mas a concepção de formação do oficial brasileiro é que vai gerar o general brasileiro desta, como estamos vendo hoje. Então, há várias formas de pensar o assunto, e esse assunto tem que ser proposto pela liderança política, por aqueles que passaram os 4 anos, 7, 6, observando essas relações militares, civis ou Forças Armadas, governos e política. Nós temos que propor este debate. É um debate muito necessário, muito urgente de fazer. E, para concluir, 4 princípios básicos para começar este processo de despolitização das Forças Armadas. Não é desbolsonarização, não. A desbolsonarização já aconteceu. Bolsonaro perdeu a eleição, está na Flórida. Eu tenho muita
convicção de que ele não será um ator político protagonista, embora possa ser usado como instrumento. Parece que o ministro Nelson Jobim quis usar o Bolsonaro, o medo da volta de Bolsonaro, como uma espécie de instrumento para a sua teoria, né, apresentada. Então, quatro princípios. O presidente da República tem que assumir, de fato, o comando das Forças Armadas, o comando supremo das Forças Armadas, agindo em parceria, mas com a autoridade que o povo lhe deu, diante dos comandantes de cada força. Isso tem que acontecer. E deve fazer isto por intermédio de um ministro da Defesa que conheça o tema defesa. Porque com um ministro da Defesa que não conheça o tema defesa com a devida profundidade, a autoridade intelectual dele sobre os comandantes se enfraquece um pouco. E, ao mesmo tempo, também com o presidente. Então, tem que haver este perfil que seja um interlocutor eficaz com os militares, com as suas lideranças, porque se mexe com as lideranças. Né? E também tem que se voltar a cumprir a lei. Não precisa fazer novas leis, criar novas leis, se a gente não voltar a cumprir o básico, o Estatuto dos Militares. E, finalmente, privilegiar o militar na sua área específica, na sua área funcional, na defesa. E o presidente tem a caneta na mão para iniciar a desmilitarização da máquina governamental em todas as áreas. Não é porque o militar não seja competente ou bem-intencionado para exercer um cargo civil. Ele é, ou pode ser. Mas é porque, do jeito que está, não convém mais. Nós temos que regredir isto, desmilitarizando a máquina pública do Estado naquilo que cabe ao governo federal fazer. Claro que existem outros aspectos a serem considerados. Então, são esses princípios que devem orientar a liderança política a lidar com os militares. Sem revanchismo, evidentemente, né? E sem generalizações. Há responsáveis por isso? Há. O professor João Roberto citou eventos e citou atores desses eventos. Então, cada um no seu devido campo, a academia, a política, o jornalismo, tem que investigar isto e apresentar à sociedade, aos formadores de opinião e aos tomadores de decisão, os fatos que devem ser entendidos e, a partir deste entendimento, orientar as ações políticas. Né? Então, é dessa forma que eu vejo. E vou só finalizar, João Roberto, como você citou a frase do general Mourão, eles que venham por aqui não passam, e as aproximações sucessivas... O general Mourão é de artilharia, eu também sou, o capitão Bolsonaro é de artilharia. Eles que venham por aqui não passarão foi a frase que o Marechal Malé, que era o comandante do regimento Malé na Batalha do Tuiuti, disse quando mandou cavar um fosso à frente dos canhões para impedir um ataque das forças paraguaias. Então ficou celebrizada essa frase, eles que venham por aqui não passarão. E ela foi empregada num sentido absolutamente político, porque o discurso do general Mourão, desde que chegou ao alto comando em 2014, sempre foi político. Eu ouvi esse discurso dentro dos quartéis. Eu ouvi o general Mourão falando de política dentro dos quartéis. Então, esse sentido, até para emular uma tropa baseada numa efeméride histórica, a estar cerrado em fileiras com a liderança militar para uma ação política. E aproximações sucessivas... que ele usou para dizer que se o judiciário não resolver, nós vamos ter que resolver isso por aproximações sucessivas, é um princípio de aproximação de cálculos da tábua de logaritmo que os artilheiros fazem no levantamento topográfico para levantar coordenadas dos canhões, dos observatórios e dos alvos. Então, usamos a técnica da aproximação sucessiva. Está sendo feita hoje pelo Partido Militar, e eu trago aqui esse termo para que se entenda. E apesar de terem perdido o poder no governo federal, o Partido Militar, esse grupo de generais que lidera essa ação política, está com o governo do Estado de São Paulo e teve a bancada parlamentar, tanto federal, no Senado e na Câmara dos Deputados, quanto pelos estados, muito fortalecida. Então, é a aproximação sucessiva, é a marcha do pato. No governo federal, agora, eu vou só vigiar e inquietar. Quando eu digo eu, se eu fosse do Partido Militar. E no governo estadual de São Paulo, vou preparar um candidato presidencial, o capitão Tarcísio. Então, é dessa forma que eu vejo como os meus companheiros de profissão estão atuando no nível político e como resolver esse problema, de cima para baixo,
dando ordem e cobrando o cumprimento das ordens. João, eu faço a você a mesma pergunta que eu fiz inicialmente ao Marcelo, mas acrescentaria um novo elemento a partir da fala, né, de Marcelo. Nessa necessidade de se atacar, né, tanto os problemas que dizem respeito àqueles que se encontram hoje no alto oficialato das Forças Armadas e aqueles que se encontram na base, no processo de formação, o que é possível fazer, nos termos que Marcelo colocou, né, de fazer cumprir a legislação existente, né, mas o que seria necessário fazer a fim de, por exemplo, retirar do circuito, quando eu falo retirar do circuito, é reformar generais, brigadeiros, almirantes, que compõem aquilo que o Marcelo chama de partido militar e que fazem uma pregação abertamente golpista, ou que, pelo menos, tenham já feito declarações de caráter golpista. A saída da colocação na reserva, né, da reformação desses militares do alto oficialato, como foi feito na Colômbia, seria uma saída ou seria pisar muito no acelerador? E, de outra parte, no processo de formação, né, esse modelo existente, né, de uma academia da Força Aérea, né, da escola a escola naval, o colégio, a escola naval, as PETEX, AMAN, né, EPICAR, AFA, esse modelo é um modelo que, por si só, é capaz de construir uma nova mentalidade democrática? Seria necessária uma descentralização no território nacional, uma mudança dos currículos? Eu queria te ouvir a respeito, João. Bom, veja que coisa impressionante essa frase do Valé que o Marcelo citou, porque eu já tinha inclusive colocado no artigo. Ela é uma frase numa guerra contra um inimigo que tinha invadido o Brasil e diz respeito a que o inimigo não passará. Só que ela é usada por esse general Mourão, ela é usada como eles, os comunistas que venham, que não passarão. Portanto, quem não vai passar é uma parte da nação brasileira, ou uma tendência política, ou um partido político, ou uma corrente ideológica. Outra coisa que eu tinha esquecido de falar, que naquela entrevista que o Mourão deu à TV Pampa, até agora, a entrevista que o Etchegóin deu ontem, falando que é uma vergonha, que o Bolsonaro, o presidente Lula é um covarde, também foi para a TV Pampa, não é? Então, essas coincidências, vão prestar atenção nelas. Mas nessa entrevista que ele perguntou, o entrevistador, não sei se foi o mesmo ontem, é verdade que os generais não gostam do Bolsonaro? E o Mourão respondeu: de forma alguma, não há nada contra o Bolsonaro dentro dos quartéis. Foi a primeira vez que se falou isso, tá? 20 de agosto de 2015. Agora, a questão, grande questão, de como fazer os militares, pelo menos, voltarem a ponto que estávamos antes desses episódios todos lamentáveis que acontecem desde 2013, 2014. Não é? Mas aí, ao mesmo tempo, também está se colocando a questão do que avançar além disso. São duas coisas diferentes. Se a gente voltar ao que estava antes, já tem um grande progresso. Se a gente agora for entrar numa questão da reforma, a punição é outra coisa, porque eu acredito que o Lula, quando andou falando umas coisas mais pesadas, ele já tinha visto as imagens que eles devem ter, e certas imagens vão ser incontornáveis, vão ter que punir. Podem não gostar, mas a pressão da sociedade é tamanha, e o presidente ainda goza de tanto apoio, que eles vão ter que punir. Possivelmente vão entregar algumas cabeças que estão aparecendo nos vídeos, não é? Agora, o grande problema do Lula é ele tem, ao mesmo tempo, um cuidado para não deixar a crise militar dominar o começo do governo dele, e isso é uma coisa que ele não controla totalmente, e por isso ele não criou
não terminou os trabalhos, nem mesmo criou aquilo que já estava articulado, que era o GT da transição dedicado à defesa. E todos esses assuntos que eu estou discutindo com vocês hoje, que o Marcelo também já abordou, eles exigem uma discussão. Quais são as prioridades? Que exército nós queremos? Que marinha nós queremos? Que força aérea nós queremos? Que ensino militar nós queremos? O que significa aperfeiçoar, reformar as forças armadas? Mas isso ninguém vai fazer de cima para baixo. Não vai funcionar. Isso tem que ser feito com uma grande discussão. E já existe hoje em dia uma experiência de debate civil-militar, que foi aquele da Associação Brasileira de Estudos de Defesa. E, por outro lado, nós aqui, desde que percebemos que tínhamos errado o diagnóstico sobre a democratização das Forças Armadas, passamos a examinar de uma forma bem radical o que tá acontecendo. Então, punir vai ser uma coisa mais fácil. Punir até os autocomandos vai ser uma coisa mais difícil. Tá? O que fazer? Não foi feito o grupo de trabalho de defesa, e todo mundo sabe que as Forças Armadas ficaram muito satisfeitas, o próprio Mourão disse isso, com a nomeação do Múcio. Aí entra o Jobim. O Jobim, ele tem uma posição dele, ele acha que a Comissão Nacional da Verdade foi um delírio completo, ele falou isso, ele é um homem de centro, que hoje em dia já é quase um grande elogio, mas ele exerceu, talvez, foi o ministro da Defesa que exerceu com mais autoridade o cargo dele durante todo o período, desde a criação do Ministério da Defesa. Hoje em dia são generais os Ministérios da Defesa. O Múcio é o primeiro civil, depois de um período que começou há 5 anos. Bom, portanto, o Jobim está falando como uma pessoa que foi um dos primeiros nomes a aparecer como candidato ao ministro da Defesa. E ele, acredito que ainda está falando como uma possível alternativa para o Ministério da Defesa. Agora, quando você fala do artigo do Conrado Rubner, eu gostaria de levantar uma outra questão, que são tantos aspectos, mas basicamente o problema é o seguinte: como que o Lula vai fazer para, dentro do esquema de Maquiavel, conseguir aproveitar a fortuna, enfrentar, né, quando há uma má fortuna, e agir com virtude? Para mim, nesses primeiros momentos, depois de ter cometido o que eu considero que foi um erro, a nomeação do Múcio, eu acho que ele agiu com virtude, ao falar que não existe poder moderador. Sabe, porque também você tem que deixar claro que você não tem medo, porque se o presidente deixar claro que ele tem medo, aí não tem jeito mesmo. Mas não foi só isso, não foi só o Conrado Rubner, foi o Jobim falando ali com uma pessoa que poderia ter sido escolhido ministro, pode vir a ser escolhido ministro, portanto ele não está falando com uma pessoa aposentada, e por outro lado, não é só o Rubner. O Sakamoto, jornalista da Folha de São Paulo, e o Luiz Nassif, 3 pessoas escreveram sobre as Forças Armadas, coisas que a minha geração não viu até agora. Portanto, esse é meu ponto, que eu defendo desde 2017. As Forças Armadas se associaram ao Bolsonaro. Nem tudo saiu como elas planejavam. Bolsonaro, em grande medida, ele tem uma característica própria, porque ele tem uma liderança carismática, e eles acharam que ele seria a pessoa capaz de ganhar, porque tem que ganhar o voto, né? Não acredito que o Mourão vá substituir o Bolsonaro, porque ele é totalmente desprovido de carisma. Mas, de qualquer modo, hoje em dia, depois de tudo que aconteceu, eu acho que essa capacidade do Lula de conseguir mexer com todos esses fatores, muitos deles imponderáveis, ela tem a ver com fatos que vão acontecer por um acaso e capacidade de entender o que tem que ser feito e o que pode ser feito. Terminando, houve um grande erro das Forças Armadas ao permitir o acampamento inicial na frente do quartel-general do Exército. Vamos falar só desse. Eles fizeram um erro tremendo ali, porque ficou marcado indelevelmente a cumplicidade dele com esses atos, da onde, desses acampamentos, é que saíram as pessoas que fizeram um atentado terrorista e tentando invadir a sede da Polícia Federal, e aquele outro que ia provocar uma tragédia difícil de descrever, que era a explosão de um caminhão-tanque do lado da pista do aeroporto.
essas pessoas frequentavam um acampamento que estava na frente de um quartel-general. Em que lugar do mundo que alguém ia permitir uma coisa dessa? Tá? Acontece que eles foram mais ou menos alimentando aquilo, porque aquilo tinha muito militar ali, família de militar, etc. E tal. Eles tinham que depois almoçar e jantar com essas pessoas dentro de casa. E surgiu uma esperança desse setor, já que o Bolsonaro tinha sumido, que os militares iriam intervir. Tá? Nenhum momento havia condições objetivas para os militares intervirem, se eles não fossem loucos, eles não foram. Muito bem. Uma vez que eles não fizeram a tal da intervenção que você estava propondo, houve uma revolta das hordas bolsonaristas contra eles. Isso é fácil ver. Pode ir lá, depois do nosso debate, entrar em qualquer um dos postos do Exército, já começou a colocar coisa uma atrás da outra. Feliz 2023. E veja os comentários. Traidores, vocês nos deixaram na mão, não tenho nenhuma confiança, filho meu nunca vai ser militar. Olha o problema. Por que a Folha de São Paulo não faz uma pesquisa agora, a Datafolha, para ver qual a imagem que os militares têm no momento? Então nós temos um tremendo problema de desprestígio das Forças Armadas por causa dessa ambiguidade que eles mostraram, que não é, na verdade, uma ambiguidade. Daí para frente, com o que aconteceu, que é uma decorrência natural, no dia 8 de janeiro, os caras resolveram, não sabemos exatamente qual o grau que teve de envolvimento militar, mas eles resolveram partir para ação direta. E aí foi aquilo tudo que nós vimos. O que acontece hoje? Tanto os bolsonaristas estão insatisfeitos com as Forças Armadas, porque eles consideram que elas foram fracas, quanto o lado democrático está preocupado também, porque como é que eles não conseguiram defender o Palácio? O Marcelo pode falar nisso agora. Quer dizer, como é que eles não conseguiram colocar o contingente de valor, o batalhão que eles têm ali, para impedir um contingente de cavalaria ali, mais uma força de choque que existe ali, teria conseguido segurar, e aí os caras talvez abandonassem a ideia de ir para o Palácio e iam destruir alguma outra coisa, talvez o Itamaraty, sabe-se lá, que são os prédios mais simbólicos de Brasília. Então, eu acho também que isso pegou os militares num momento meio de estar um pouco perdidos, tá? Porque houve uma crise séria. Agora, daí para frente, o que nós temos que fazer? Eu diria o seguinte, basicamente, mexer com a educação militar só depois de muita discussão. E uma vez eu ouvi o ministro da Defesa da Espanha falar, ele falou que de todo o processo que nós fizemos de democratização das Forças Armadas da Espanha, o último foi controle civil do ensino militar e a questão do ensino militar. Essa é a última coisa, ninguém vai começar por aí. Tá? O que eu acho que o Lula tem mostrado o entendimento é que ele aproveitou esse lance de fortuna, que foi o fato que eles estão na defensiva, e agora quem está querendo jogar lenha na fogueira, porque ele atua conjuntamente com os da ativa, é o general Etchegói, que nunca fez uma única crítica ao governo Bolsonaro. E agora ele vem acusar o Lula de ser covarde. Marcelo, indo adiante, a partir também do que João Roberto acaba de afirmar, eu queria te propor a seguinte indagação. É inverossímil que dessa reunião de amanhã sexta-feira, que vai acontecer entre o presidente Lula, o ministro da Defesa Zé Múcio, os três comandantes das Forças Armadas, seja definido uma espécie de pacto bem ao estilo negociador do Lula, conciliador do Lula, que passe pela punição individualizada de determinados militares que tenham sido capturados por imagens, incitando, depredando, ou então seja, haja algum tipo de prova material de envolvimento direto na tentativa de golpe do 8 de janeiro. Em troca, uma promessa do presidente Lula de investimento
financeiro, de abertura de linhas de financiamento para o desenvolvimento tecnológico, técnico das Forças Armadas, com a promessa de que não haverá um aprofundamento das discussões sobre outras reformas nas Forças Armadas, ou então de não se tocar nos comandos militares, nos comandantes militares, em troca de uma pacificação interna do meio militar, uma promessa dos militares de que respeitarão e zelarão pela defesa das regras do jogo, pelo menos até o término do mandato do ex-presidente Lula. E, complementando essa pergunta, o ministro da Defesa, Zé Múcio, é a pessoa apropriada para levar a cabo esse tipo de possibilidade, de projeto do atual presidente Lula? Bom, Marcos, essas proposições que você fez, se efetivarem, só está provado que a Força Armada passou a ser um partido político com quem o presidente tenha que negociar pautas para poder, pelo menos, governar em paz, né? Então, tem que ter muito cuidado, mas não se pode perder a autoridade que foi legitimada pela vontade popular, pela vontade soberana do povo, no dia 30 de outubro. Eu tenho dificuldade de partir da premissa de que o que houve no dia 8 de janeiro foi uma tentativa de golpe. Nós conversamos em setembro, eu e você conversamos numa sala de aula, eu acho que era a primeira edição do Trilha para a Democracia presencial, você deve se recordar disso, e eu estimei, fiz uma projeção hipotética, muito provável, que aconteceria em caso da derrota do presidente Bolsonaro, da chapa Bolsonaro-Braga Neto, em setembro era a reta final da campanha, né? E aconteceria um Capitólio brasileiro, logo depois da confirmação do resultado eleitoral. E esse Capitólio aconteceu. Né? O roteiro foi dado pelo presidente Trump, pelos eventos que aconteceram em 2020 nos Estados Unidos, e aconteceram na frente dos quartéis-generais. Isso eu não posso aceitar como militar. E eu me manifestei logo que eu vi as mobilizações em frente do quartel, e não cabe que deveriam ser tomadas providências para evitar aquele acúmulo. Providências simples, uma própria nota dizendo que não era lugar de se manifestar em área militar, só isso. E as pessoas sairiam, certamente, né? Então, o que é que acontece agora? Exatamente a concretização daquela hipótese que eu levantei atrás. Porque eu sei como pensam todos esses generais, todos esses coronéis. Nós estudamos nas mesmas escolas desde 1981. Eles me formaram. Então, eu sempre digo que a história com E do golpe de Estado favorece a isto que você está prevendo agora para amanhã. Uma negociação para garantir que os militares não vão incomodar o presidente Lula nos próximos 4 anos de governo, desde que se consiga isso ou aquilo, não punir os responsáveis por esse processo de politização, etc. Então, é exatamente esta a narrativa que se quer disseminar por parte da população, que o problema é o bolsonarismo, e o problema é Bolsonaro. Mas o problema não é Bolsonaro só. Se Bolsonaro é o problema, este problema já está resolvido. O Bolsonaro não tem nenhum poder prático. Inclusive, ele está nos Estados Unidos, né? Vai fazer palestra lá. Quem sabe ele vai visitar a Academia Militar de West Point e repetir o que ele fez da Academia Militar das Agulhas Negras, que para mim me dói. Eu estou falando sensibilizado. Me dói que até hoje, quase 10 anos, nenhuma satisfação foi dada à sociedade sobre aquela violência institucional de um deputado se dirigir a cadete no dia da sua formatura, que é um ritual importantíssimo. Aqueles cadetes são capitães hoje, estão dentro dos quartéis onde esses manifestantes estão pedindo que ele, capitão, dê um golpe de Estado. Então, o problema Bolsonaro é o de menor monta, já está resolvido. O problema é a politização dos militares, a politização das forças
armadas brasileiras. Isso se resolverá num processo, do mesmo jeito que esse problema foi um processo, vai se resolver num processo, não é num evento, numa negociação, é numa relação franca, leal, entre o comandante supremo das Forças Armadas, uma assessoria competente civil, repito, uma assessoria competente civil, já responde a sua pergunta, a segunda parte da sua pergunta, que possa, junto com as lideranças militares, empreender a despolitização, não desbolsonarização. Porque, como disse o João, 90% dos militares votam em Bolsonaro. Vão votar se ele se candidatar de novo. Ou votarão no general Mourão, se o general Mourão se candidatar. Ou no capitão Tarcísio, se candidatar. Porque fizeram que o militar brasileiro se sinta parte de um partido, de uma parte, e funcione como base eleitoral e militante de militares que se apresentem à política com esta pauta, vinculada à extrema-direita, à Guerra Fria, ao anticomunismo e suas derivações reais ou delirantes. Então, este é o desafio do presidente Lula. Eu torço para que o Zé Múcio consiga superar este erro, e que o próprio presidente Lula reconheceu este erro e apontou publicamente que o ministro da Defesa errou. Tem declarações do presidente Lula deixando isso muito claro. E o ministro da Defesa serve para isso, né? Para não queimar o presidente. Ele é descartável, o presidente não é descartável, embora tenha sido moda no Brasil nos últimos 10 anos. Então, é isso que tem que acontecer. O Múcio recuperar esse erro e exercer. E eu sempre digo, eu faria de forma muito simples, no dia 1º de janeiro, senhor general Arruda, aliás, são todos competentes, não tem nenhum general golpista. São bolsonaristas, sim. Estão politizados, sim. Mas não tem nenhum general golpista nativo, eu os conheço. General Arruda, o senhor quer forças especiais, o senhor sabe usar operações psicológicas, o senhor é competente e líder. Quanto tempo o senhor precisa para desocupar as manifestações na frente dos quartéis brasileiros? Inclusive, o em que minha família participa, lá no CMNE, em Recife, aqui pertinho, né? A gente vê. Então, era só isso que tinha que fazer. Se fizesse isso, essas manifestações do dia 8 não ocorreriam como programado. Eu insisto em dizer, isto foi programado. Qualquer brasileiro minimamente informado poderia prever que aquelas manifestações, com aquelas pautas, com aquele nível de alienação, iam acabar gerando esses atos de 8 de janeiro, uma tentativa de colocar bomba em aeroporto, depredação de Polícia Federal, tudo saiu de lá, gente. Ali é a sede do CIE, é a sede dos batalhões todos. Então, era isso que tinha que ter feito o ministro Múcio. Ele errou, e ele tem condições de aprender com esse erro e exercer sobre os comandos, com lealdade, com franqueza e publicidade. Está precisando de transparência, tem que parar com essa história de general em off, dar declaração para jornalista XYZ e chegar na opinião pública informações de generais em off. É transgressão disciplinar o militar utilizar-se do anonimato. Então, tem que acabar com isso. Isso tem que ser resolvido por ação de comando até de natureza disciplinar. E quando eu digo natureza disciplinar, não é punir, é dar a ordem. Atenção, os generais e coronéis na inatividade, que ocupam cargos eletivos, ou seja, exercem atividade político-partidária, cumpram o inciso 18 do artigo 28 da Lei 6.880 e não usem a sua designação hierárquica. Como disse o general Pazuello, um não punido é simples assim. Um manda e o outro obedece. Então, ministro da Defesa, por favor, dê as ordens. Os militares gostam de receber ordens. Quando não recebem, eles dão. Então, dê as ordens que nós, os comandantes, tenho certeza, porque eu os conheço, sei dos seus valores profissionais, eles não vão arriscar a sua história descumprindo ordem. Eles vão cumprir. Porque eu tenho certeza que eles também estão envergonhados, ainda que seja nos seus recônditos e nas suas reflexões, com a deterioração da imagem do Exército Brasileiro. Parcela da população nos vê como golpistas. Outra parcela faz chacota.
e outra parcela, pensando que somos uma força política, se opõe a nós como se fôssemos uma força política. Então, é nesse sentido que eu digo que as expectativas são boas, porque fomos inteligentes como sociedade e demos um fim a essa dupla militar, esse binômio militar que chefiava Estado e governo no Poder Executivo. Agora, muita sorte ao presidente Lula, muita luz ao ministro José Múcio e todos nós que fazemos parte do debate público, cada um com o seu conhecimento, com a sua contribuição, possa ajudar a reconstruir essa muralha social entre Forças Armadas e sociedade e, ao mesmo tempo, flexibilizar o ingresso de brasileiros nessa profissão que eu reputo como a melhor profissão do mundo. Ser militar do Exército, da Marinha, da Força Aérea e ter a missão, até com o sacrifício da própria vida, de defender uma pátria que é de todos, independente de classe social, crença religiosa ou preferência político-ideológica. João, você concorda com a análise de Marcelo de que 8 de janeiro não foi uma tentativa de golpe? Você concorda com a ideia, por exemplo, de que nós, na verdade, eu estou pensando aqui no artigo escrito também na Folha de São Paulo, por outro historiador que também publicou o artigo no livro que você organizou, que Marcelo participou, que é o professor Francisco Carlos Teixeira da Silva, que chegou à conclusão de que a decisão do ex-presidente Lula, junto com o presidente Lula, junto com o ministro Flávio Dino, de fazer uma intervenção civil e não fazendo recurso à GLO, teria, como se ficou mostrado depois nas sucessivas entrevistas do ministro Flávio Dino, acabou neutralizando, né, a possibilidade daquela tentativa se transformar em golpe. A gente está terminando o programa, mas você fica inteiramente à vontade para finalizar com essas considerações, para dialogar com o Marcelo. Como eu estou sempre enfatizando, nós temos que pensar aqui na ação política. O que o Lula vai ter que fazer é saber quando agir, qual a gradação da ação dele, mas eu acredito que o Lula sabe que o que está em jogo é uma questão de autoridade. Ele é muito cioso dessa autoridade, inclusive. Quer dizer, a questão que está em jogo é a questão quem manda. E o Lula sabe que um passo em falso, ele pode mandar menos, e se ele continuar mais ou menos com o que ele tem feito, eu acho que, por exemplo, essa ideia de que vamos lá reunir na manhã e vamos oferecer projetos de investimento nas forças. Mas se você pensar bem, os projetos de investimento nas forças atingem uma parcela mínima da força. Quem é que vai pilotar caças Gripen? Quem é que vai servir no submarino nuclear? A maioria da Marinha nunca foi, não sabe nem onde fica esse centro que fica aqui em Iperó, eu já fui lá. Agora, então parece tudo uma espécie de uma tentativa de membros do governo Lula, muitas vezes que estão tentando amaciar essa situação, e dos militares, de tentar mostrar uma coisa que, como o Marcelo disse, é uma negociação que não cabe, não é? Mas eu acho que o Lula não está disposto a perder poder junto aos militares, porque aí o problema vai ficar cada vez pior. Eu acho que ele, e aí eu volto à questão se foi ou não um golpe de Estado. Eu acho que na cabeça daquelas pessoas, isso iria desembocar num golpe de Estado. Por mais maluquice que pareça, e as Forças Armadas, como instituição, já tinham percebido que não havia. Eu nunca disse que havia condições para um golpe de Estado, porque o plano para mim original é que eles controlassem o Bolsonaro puxando as cordinhas por trás do palco, não é? Então, eu não acredito que eles, como instituição, queriam enfrentar metade da sociedade brasileira, agora mais do que metade, que tinha acabado de eleger um presidente novo, e o mundo inteiro, né? O mundo inteiro. Então, eles fizeram o que eu achava que eles iam fazer. Agora, do ponto de vista do presidente Lula, qual foi o acerto que o Francisco Carlos falou, inclusive na entrevista que eu e ele demos ao jornal Valor, foi publicada ontem, houve um fortalecimento do poder civil ao não aceitar a solução fácil, que aparentemente foi proposta pelo Múcio,
de decretar a garantia de lei da ordem. Nenhum governo, o Lula nunca fez isso no primeiro e no segundo mandato. O Lula fez poucas operações de garantia de lei da ordem. A Dilma fez muitas, mas ele fez poucas. E o Fernando Henrique fez várias também importantes. Colocar o Exército tomando conta da situação que o Exército nada tinha feito para ajudar a evitar, seria uma derrota política e, no olhar desses bolsonaristas, teria sido uma vitória. Finalmente, o Exército apareceu. Então, ali ficou provado que a Polícia Militar tem capacidade de ação quando recebe ordens, porque aquilo foi fantástico, era uma aula completa de como trabalhar com instituições armadas. Eles desapareceram. Quando o governo fez uma intervenção e mandou o cara lá para mandar neles, eles viraram na nossa frente, de repente, no final do dia, uma força policial de choque, né? Com uma primeira linha, uma segunda linha, a cavalaria e mais gente atrás. E aí eles tomaram a praça rapidamente. É uma questão de comando. Eu acho que, no ponto atual, o Lula fez bem de não decretar a GLO. Esse é o ponto. Essa discussão toda sobre, que o Jobim também coloca, sobre não podemos exagerar, o pessoal bolsonarista falando que há um campo de concentração do Lula, isso daí todo mundo está sabendo que é meio para desviar a atenção do ponto principal. Não estou vendo ninguém ser torturado, não estou vendo ninguém ser preso fora das garantias legais, não estou vendo ninguém ser recusado a um acesso a um advogado. Os advogados estão visitando todos os dias lá, né? E estão sendo inspecionados ainda pela ordem dos advogados. Então, eu acho que tem que tomar muito cuidado. A maior reivindicação que eles fizeram foi que ter acesso a carregadores de celular. Então, a verdade é essa. Isso é uma cortina de fumaça. O grande ponto é quem vai conseguir mandar, tá? O ponto central. Desbolsonarizar ou desmoralizar, porque o Moro é muito popular também nas Forças Armadas, é uma questão agora, vamos dizer, que fica para depois. Por quê? Se os militares obedecerem, mesmo que resmunguem, é isso que nós queremos. Que eles não resmunguem é outro problema. Estava sem som. Marcelo Pimentel, coronel do Exército na Reserva, João Roberto Martins Filho, professor titular sênior da Universidade Federal de São Carlos. Muito obrigado mais uma vez por esse rico diálogo. Tenho certeza de que nossos espectadores e ouvintes sairão mais ilustrados sobre como avaliar, como analisar tanto o 8 de janeiro, como também o papel das Forças Armadas no novo governo do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Na próxima semana, nós continuamos tratando da discussão sobre os golpistas de 8 de janeiro, tratando da questão policial. Até lá, um grande abraço a todos e a todas.